Temos time Triceratops agora com Gimt, Biagini. Esse Biagini eu fico me perguntando se é o Caio Biagini, que é um meu amigo, que a gente chama ele de Caio Noob. Que ele é noob em tudo que ele faz. Sabe a pessoa que não importa o jogo, ele é ruim. Não importa nem se é jogo, né? Não importa. Aquela pessoa que tem dois pés esquerdos mesmo sendo destra. Vamos ao game, Dest. A gente tem uma comp forte por parte da equipe Nicolau. Três tankers, um main healer, um off healer, que é o Zenyatta, que consegue causar muito dano e tem uma ult defensiva muito boa. E por parte da equipe Triceratops, que vem defendendo, a gente tem uma Mei, que é muito boa nesse mapa, tem um ponto muito apertado. Ousada. Rony Badger com Ryan, pouco, rola o Hulk, a Mei se congelou, tem picolé, com bolha das áreas, Nevocop marretando geral, mas o dano é superior à cura. Barreira da Mei para sacramentar o primeiro embate é do time Triceratops, vai ser difícil. É recomendado, inclusive, que o time Nicolau recue aqui, mas não. O time Triceratops vem avançando e procurando mais abates. Falfênix preso pela barreira da Mei. Carlite tá de parabéns! Não foi o Carlite que foi a Mei, errei o nome aqui, perdão. Mas foi o Biagini, acabou matando o próprio tanque. Isso é Overwatch de rua, senhoras e senhores! Interessante que a gente vê que as duas áreas conseguiram farmar suas ults consideravelmente rápido, em duas fights. Então assim, a gente vai ter coisa que vira fight agora. Vai ter Graviton, vai ter fight boa dos dois lados. Fight boa dos dois lados, por falar nisso, o Biagini ainda tá vivo, vindo pra cima do Rony Badger. O time Nicolau ainda não passou do choke, apesar de todas as chances. Agon e Pocotovski, vem o Graviton, dois abates a favor de Triceratops, vem voltando um por um, time Nicolau, tá difícil. A gente teve ali um shatter bom na fight passada por parte do Nervocorp, só que ele tava sozinho, vestiu a capa, achou que era o Superman e queria matar todo mundo. Deu shatter e morreu logo em seguida. Nada pôde fazer. Faltou a comunicação, faltou o avanço em equipe. Rony Badger com a Orbe da Discórdia, vem perigando, difícil, dano amplificado, Nervocorp com o seu escudo, mas não tem uma movimentação ofensiva, a barreira cai, caem também Dante e Tuts, vai ter que se reagrupar o time Nicolau. A gente vê aí que a equipe Triceratops tem quatro ults e tá bem perto do Stellar Rush também. A próxima fight tem boa vantagem pra eles, porque eles têm ult defensiva e tem ult da Mi que congela todo mundo. Olha, o Badger vem um gancho pegando o Falfênix, não foi suficiente, tava com a Orbe da Discord e foi deletado. Os dois tanques de Nicolau caem. E o agrupamento, é aquela coisa, vai ter que se reagrupar, mas não se reagrupa, o Duque. Não se reagrupa, e a equipe Nicolau tem a impressão de que tá jogando errado, eles não têm dano pra quebrar escudo. Eles só tem uma Crew e um Rog, enquanto a equipe Triceratops tem um Junk, que quebra escudo muito mais fácil, uma Zarya com muita energia. Então, eles vão levar desvantagem o jogo inteiro dessa forma. Eles olha a meio do Biagini. Agora vieram trocar. Ousada. Tirar o Rog pra pegar Fara. Colosso falou Fara que tá com FPS zoado. Depois nós vamos trocar o jogador. Rony Badger vindo com essa Fara. Agora sim nós vamos ver a Pomba aqui jogando a titica explosiva no pessoal. Vendo se consegue quebrar essa frontline que tá muito poderosa pelo time Triceratops. E devo dizer, sem a Tanako, que era uma das principais estrelas do time. Que o Demorou, temos com a Lecência, olha a Devasca. O Carlite está sozinho com o Nervocorp, tem a chance de matar o Junkrat. Mas vai ser o único abate a favor do time Triceratops, que ainda tem três pessoas vivas, Agon e Pocotovski. Dois Gravitons de uma vez, é marretada vindo também, peso no martelo do Nevocop, pega quatro. É a chance do Nicolau, pisa no ponto, time. Vamos atropelar, cadê? O tratorzinho passando, passa reto o Nevocop, eliminado. O Rony Badger cai também, tá difícil, Duque. Tá difícil, a gente vê aí que o Biagini acabou de sair da MEI e voltou pro ponto de Soldier. O McCree usou a ult ali no momento em que todo mundo tá de olho nele, então acabou morrendo. Aquilo que a gente já tinha comentado, é uma ult que expõe demais. Vai daí, Ogrão. Vamos ver essa fight aí, depois a gente comenta. Não tem fight, são 6 segundos, tem que pisar urgentemente no ponto. Passa o Nervocorp de novo, tá pisando, mas tá sozinho, não tem cura. Orbe da Discórdia tá no Reinaldo. Que o Demorro, temos com a Lecência mirando no choke. Não vai passar ninguém, Triceratops. Full hold! Como diz o V7... É full hold do bairro. Olha só como é que vem o time Nicolau para tentar segurar esse ponto com o soldado. Temos também uma Mei no Tuts e os suportes com Zenyatta e Mercy. Tem direito a um res do Nervocorp, vai tentar manter o seu time vivo. Dante Blair vai ter que fazer um ótimo trabalho de barreira com a Diva. Eu chutaria
que o time Triceratops vem atropelando. Vamos ver aqui as iniciativas. Dante Blair já abrindo o seu escudo, tomando um pouco de dano. Não começaram ainda as ações, é apenas posicionamento. O Fall Phoenix vem com a mecânica avançada do Ryan. A barreira do Tuts passa, não pega ninguém. O Seal vai sendo congelado. Tem Fara, Biagini acaba eliminado pelo Rony Badger. Importantíssima eliminação. Giovanni tirando o Nervocorp. Vem fazendo estrago. Triceratops passando por dentro do hotel. Fall Phoenix protegendo o seu time. Mas é um Ryan Flanker juntamente com o Carlyte. Já estão pisando no ponto. Seal com as suas áreas energizadas. Só sobra o Tuts. É a primeira tentativa e só precisa cair um terço. Time Triceratops leva. Culpa minha. Aconteceu aí um perebegatezinho, como diria o Tonello. A gente viu a equipe Triceratops atropelando, eles fizeram aquilo que a gente esperava, teve oportunismo. O Seal jogou muito bem, ele farmava energia com muita facilidade, ele estava mantendo energia alta, jogou demais. E pra mim é o destaque dessa partida. Não é prata também não. Eu não sei qual é o elo dele, ele deve ser um platina, 2.700. Jogou muito bem. E aí, animaizinhos tetudos, vocês que chegaram até o final do vídeo, vocês são os fortes. Deixa o like, compartilhe, se inscreva no canal para ajudar o Ogrão. E a palavra de hoje é Tomzu, Puxizal. Quem conseguir escrever aí nos comentários o que é que a Meizinha fala quando uta, está de parabéns. Um grande beijo do Dash, a gente se fala, acompanha as lives, grande beijo, até a próxima.